Essa aqui é o piriri, piriri, vai. Tica, tica. É, cuidado, que eu me segurei. Eu tô aqui embaixo. Eita, cadê a Camille? Cadê a Camille? Piriri, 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 piriri. Cadê a Camille? Vai, Camille, segura ele, Camille. Deixa ele deitar, ele machuca, Camille. Cadê a Camille, Ezequiel? Não, que na quarentena ia virar um... Deita aí, Ezequiel, deita, deita, deita. Cadê a Camille? Bota ela pra dormir, bota. É, opa! É, segura, Camille, nas costas dele. Cadê? Camille, acorda ela, Ezequiel. Olha os olhos dela, olha. Ela dormindo, ó. Cadê? Cadê? Piriri, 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 piriri. Cadê? Cuidado, se tu cai. Cadê? Cadê? Segura, que eu não balança não. Deita. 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 Bota ela pra dormir, olha, dormindo, olha. Olha o olhinho dela. Cadê o olhinho dela? Cadê? É? Vai. Camille. Vai. Vai. Cadê? Só a estrela. Cadê essa aqui? Cadê a Camille? Cadê? Olha isso, o olhinho dela tá dormindo. Olha, ela tá dormindo, Camila. É? Vai dormir, vai, vai. Cadê, Ezequiel? Eu vou te acordar desse jeito. Olha, olha se Camila tá dormindo. Olha o olhinho dela. Tá arrumando o cabelo dela. Ezequiel, tu tá... Ele tá arrumando teu cabelo, Camila. Eu vou começar a fazer com o meu, tchau. Ei, bebê. Bebê? Cadê o bebê? Eu não sou bebê. Cadê o bebê? Bebê. Bebê? Para. Bebê. Cadê essa aqui, eu? Essa aqui é, olha a Camille. O olho de Camille, essa aqui é eu. Eita, essa aqui é ela chorando, olha. Essa aqui é eu. Cadê Camille, olha? Ela dormindo, olha ela dormindo. Tu viu ela dormindo? Ai, meu Deus. Segura ele, pra não descer aí. Minhas costas. E cadê Camille?